consegue dormir com um ronco desse? Vocês pensam que é o Charles roncando? É a Estela. Que nada, você tá falando. Olha isso, gente. Eu vou botar o Charles para dormir no quarto do Gabriel e do Lucas, porque não vai dar. Olha o ronco. Tá fogo, meu Deus do céu. Olha lá. Ah, cachorro bonitinho, cachorro fofinho. Olha a motosserra. Deus me livre. Essa noite vai ser longa.